O finalzinho de 2013 foi marcado com muito samba, com a reinauguração do mais antigo clube negro do Brasil, a Sociedade Floresta Aurora, que completou 141 anos. A inauguração da nova sede é resultado de um trabalho de 3 anos de uma luta minha como presidente, dos demais diretores que acompanharam, durante 3 anos até conseguirmos então esse imóvel para voltar a proporcionar aos associados aquelas atividades que eles buscam. E antes nós estávamos impossibilitados. Hoje a inauguração de nossas atividades sociais. E eu estou muito feliz de ver a beleza da sede e a afluência das pessoas aqui. Todas felizes, todas contentes. Tenho certeza que estamos iniciando uma nova etapa para a Sociedade Floresta Aurora. Era o que nós queríamos, é o que nós conseguimos. Eu quero ver você mandar a razão. Pra mim não é qualquer notícia acabando o coração. Eu quero ver você mandar a razão. Agora o Planeta 100. Ela vai funcionar da seguinte forma: nós temos eventos temáticos durante os 12 meses do ano, pelo menos, ou no mínimo um a cada mês. A confraria ela vai iniciar em março, depois do retorno das férias de todos os nossos simpatizantes, né, associados, e aí a gente vai iniciar com os eventos temáticos. Quem era sócio do clube permanece como sócio, só reativa a situação social, a associação de sócio com o clube. Se quiser aderir aos eventos da confraria, no mesmo momento, a gente pode aproveitar essa oportunidade para fazer as duas coisas. A pessoa que se associa à confraria, ela tem os direitos reservados já do clube, como associado, e os eventos temáticos da confraria. Então, tudo pago. Ela vai ter a oportunidade de usufruir como associado e como confrade. As pessoas podem nos procurar aqui na sede, conhecer a sede, conversar com a gente, saber das novas perspectivas e como elas poderão se inserir novamente no nosso contexto. É o que nós buscamos e nós agradecemos a presença dessas pessoas. Você aí que é sócio do Floresta Aurora, que se distanciou um pouco, a oportunidade é agora, né? Nós estamos abertos aí a recebê-lo novamente. Nos procure aí, que a gente tem um interesse maior em expandir aí as nossas relações, né, de associados e tudo mais. E mais, que é o mais importante, poder dar condições aí dos associados virem desfrutar desse ambiente aqui, que é maravilhoso, que todos vocês que estão aí, que fizeram parte da história do Floresta Aurora, merecem conhecer e voltarem a frequentar a nossa sociedade.
Sonora dentro desse clube e eu tive a satisfação de criar minha filha também na sede da Coronel Marcos 521. E hoje para mim está sendo uma satisfação muito grande reviver este momento com pessoas que eu não havia há muito tempo, que eu não via há muito tempo, né? E para nós, né, que estamos assim vivendo um momento histórico, renascendo, revivendo a cultura negra no Rio Grande do Sul. Este é um marco, é um histórico da nossa Porto Alegre, digamos assim, né? Da nossa cidade. E o Floresta Aurora é uma referência da cultura negra no Rio Grande do Sul. Ah, hoje é um dia importantíssimo para a sociedade, para a gente, nós que somos criados aqui, que é uma coisa que vem de pai para filho. O meu avô conheceu a minha avó na sociedade, o meu pai conheceu a minha mãe nessa sociedade, e eu vim a conhecer o meu marido nessa sociedade. Então é uma coisa assim, é uma referência da cultura afro. Então, para mim, é uma coisa assim, que tem que prevalecer. A gente tem que cuidar com carinho daqui para passar essa cultura para os nossos descendentes. Tem que continuar, tem que prevalecer. 141 anos aí imperando, sobrevivendo, e a gente tem que manter esse ápice que o Floresta merece. Nós hoje temos um clube situado num lugar e esperamos que os nossos filhos, os nossos netos, façam esse grupo de negro, que é mais do que uma sociedade. Isso aqui é um pavilhão de resistência para toda a sociedade negra. Hoje aqui no Floresta a gente celebra novamente a amizade, os valores da nossa comunidade, especialmente a comunidade afrodescendente, né? E tudo mais que tiver pela frente, resistência, força, espírito do bem. É isso que marca o que a gente está fazendo aqui. Arde tanto coração que me causa impressão andar aí é chão. E se liga aí que a semana que vem tem mais samba aqui no Nação. Até lá!